Nelson? What's he doing? Eu vou contar até dois. Eu quero que vocês contem até quatro. Ok? Está entendido, Felipe? Eu não estou animado, sou um lugar de sua. Vocês esperam? Eu vou contar até dois. Eu quero que vocês contem até quatro. Um, dois, três, quatro! Mesmo assim, está fraquinho. Eu sei que o sangue dos dias é muito mais forte que isso. Vá! E um, dois! Um, dois, três, quatro! Eu não vou mais te enganar desta vez.